Salve, salve, galerinha do canal. Vamos para mais um videozão aqui no nosso canal. Hoje, de novo com o Golzão. Golzão que teve um probleminha nessa viagem. E ele apresentando um barulho aqui no ventiladorzinho. Vou estar desmontando ele ali pra gente tá vendo o que foi que aconteceu. Vou desmontar aqui, daí daqui a pouco eu volto no próximo take para mostrar para vocês. Então, pessoal, parece que tem um plastiquinho branco ali, ó, que é ele que tá fazendo esse barulho. Eu vou estar tirando por baixo para mim ver se o que é esse plástico, de onde que ele veio. Então, galera, eu tirei a pecinha lá de dentro, ó. Essa pecinha aqui. Ventiladorzinho trabalhando agora, ó. Tá saindo aqui. Agora é só colocar o negócio aqui no meio e fechar. Aparentemente resolveu, gente. Não sei se essa pecinha interfere em algum lugar ou não. A pecinha, não sei se vai em algum lugarzinho assim para o vento. Não sei o que é isso aqui. Vai ficar sem. Então, galera, ó, um vídeo curtinho aí. Só para mostrar aqui o que tinha acontecido, né? Eu vim achando que tinha já pifado, mas não. Aí já tirei a pecinha, aqui o ventiladorzinho ali de baixo. Então, galera, o canal ainda é pequeno, mas aí, se vocês se inscrever, dá uma forcinha aí nos comentários, nas sugestões, né? A gente pode ser um canal grande mais pra frente. Mas o vídeo de hoje é só isso mesmo. Então fique com Deus. E até uma próxima aí, que eu vou estar trazendo mais conteúdo do Golzão aí pra vocês. Então forte abraço aí.